altura no flyboard, uma prancha que faz com que você literalmente voe com a força da água. E eu arrasei nessa atividade, tá? Não arrasei muito, mas foi muito divertido. Hoje você vai conhecer um outro brinquedo que virou febre na praia, que é este super disco. O pessoal já está ali pronto. Estão animados? Tudo certo? Brinquedos infláveis na praia começou com a banana. É difícil encontrar alguém que nunca tenha se aventurado nesse brinquedo. Agora, qual que é a diferença da banana e do disco? Banana é um passeio, tá? Onde o pessoal quer desfrutar do mar, da orla da praia. Então, realmente, o passeio da banana é um passeio. É tranquilo? Bem tranquilo. Mas não sempre foi assim não, né? Porque antes a banana girava, virava, antigamente, dava cambalhota. O pessoal dava, a gente dava tombo, entendeu? Mas aí com esse tombo, acabava se machucando. Então aí foi desenvolvida uma banana dupla, tá? Que não ocorre esse tombo. A gente faz o passeio e ela para fazer o mergulho. Tanto é que a gente leva idoso e criança também. Ah, então um passeio nível 1, tranquilinho. Bem tranquilo, tá? E já o disco é mais radical. O disco é mais radical e bastante adrenalina. Ele gira? Gira. Roda bastante. Ixi. De acordo com o que o cliente quer. E quem é que puxa o disco? É uma lancha com um motor bem forte, bem potente, que ele acelera bastante lá e põe para girar do jeito que o cliente quer. E de onde é que surgiu esse brinquedo? Ele é brasileiro? É brasileiro. Nós compramos uma firma lá de Minas Gerais. E quantas pessoas cabem? Cabem até 10 pessoas. Então todo mundo fica sentadinho. Fica todo mundo um de frente pro outro, ele tem as alças para segurar, tá? Pode ver aqui que ele tem essas alças aqui dentro, o pessoal segura e vai um do lado do outro. A gente coloca 10 pessoas. Deve ser muito divertido isso. Antes de eu me aventurar então no disco, vou tomar ali um banho de mar e volto. Legal. Fechado? Tá muito Beleza. Quente. Já volto. Mas é muito mais do que isso, é 100% adrenalina esse brinquedo. Ele gira muito rápido, muito, inclina. Gente, esperem. Uhul! When I met you in the summer, to my heartbeat sound. Depois de girar igual um peão no disco, eu vou encerrar o meu dia aqui no Guarujá num passeio de banana boat. Um pouco mais tranquilo, pra curtir o visual, aproveitar um pouco da praia. Dessa vez, com um pouco menos de emoção. Você...